que ele consegue aqui comer. Olha como ele começa no gol. Olha como ele começa no gol. Já começou com o gol. Vamos fazer essa volta com ele. Dá uma limpada na piscina ali no Gabriel. Vamos fazer essa volta com o Caio Lopes. Já vai levar. Acelera, bonito, faz o trigo. Vem, Caio. Vem pra fazer bonito. Vem, Gabriel, do Marcos, proteção dentro lá. Já quem passa, vê como passa. Deixa ver acima do Gabriel Fala. Já passando, Gustavo Amaral. Vai liberar o sete hoje. Fazendo a passagem ali do Gustavo. Passando ali o Arthur Gás. A turbina nordestina também já passa. Passou a turbina. Aliando passando também na sequência 421. Ali no Montebello. Montebello já passa no Vitor aqui Nordeste. Passou também na sequência 439 ali no Gil. O Gil que é de Campina Grande. O que ali o Bahara Confecções? Ele já passa, vai e aproxima. Fazendo o momento, trazendo o traçado de pista. Cadê a galera para agitar aí nessa passada? Isso, dá um torpeiro. Mais bonito, já deu um torpeiro para mim. Olha que curvão.